Pessoal, a gente tá com o Fiat Punto aqui, a gente reclamando de barulho. Levou numa determinada oficina, condenaram a suspensão dele. Falaram que tinha uma bieleta, pivô, bucha. E olha o BO do cara aqui, ó. Dá pra ver a rosca do parafuso? Olha os outros parafusos como é que estão. Ele deu sorte de não ter caído. Solto. Soltinhos os parafusos. Diz o cara que não mexeu em lugar nenhum. Olha o estado desse parafuso aqui. Ele não tem rosca mais aqui em cima. Ver se consigo tirar ele aqui. Olha só isso aqui. Não tem rosca nenhuma mais, ó. Vamos apertar aqui, vamos ver se parou o barulho. Vamos ver se é isso mesmo. Pessoal, andamos com o carro, já era. Barulho não tem mais. O barulho era esse aqui, ó. Os parafusos do pivô estavam soltos, a gente trocou os parafusos. Colocamos outros parafusos aqui, apertamos bonitinho. E aí eu fui testar o carro e tinha um barulho, um toque-toque, toque-toque, toque-toque. Dica para quem tem Fiat Punto e linha, tá? Barulho parecido com bieleta ou bucha estabilizadora. Vou mostrar para vocês aqui. Ó, aquela buchinha ali, ó, tá vendo? A barra tá aqui, ó, final dela ali. Tem uma bucha do lado esquerdo e uma bucha do lado direito. Tá vendo? Tem um parafuso preso ali. Tem um parafuso lá no cantinho, ó. Ó lá, lá atrás escondidinho, parafuso 13. O que acontece? Não sei o motivo por que esses parafusos aqui eles frouxam. Olha lá, 13 e o 13 ali, tá vendo? O parafuso frouxa e fica batendo a barra aqui, ó. Você pega na barra aqui, ela fica toque, toque, toque. E é um barulho que engana muito, parece bieleta. Essas bieletas aqui tem o que? Tem uns 6 meses que a gente trocou. A gente trocou as bieletas, trocou essa outra bieleta aqui também, ó. E era um barulho bem similar. Aí a gente reapertou esses parafusos aqui, ó. Ó, reapertamos tudo. Dei uma volta com o carro, parou o barulho. Esse aqui já é o quinto Fiat Punto que eu vou ver esses parafusos que prende a barra estabilizadora, o kit da barra, solto. Então se você tem Fiat Punto, Fiat linha, tá com esse barulhinho aí, suspensão tá toda inteirinha, não tem folga em nada, manda dar um reaperto nesses parafusos, que o seu problema pode estar aí, tá? Nos dois lados. Manda dar uma conferida no reaperto, reaperto do quadro, da bandeja, parafuso de pivô. Reaperta tudo, já que já vai começar a reapertar por aqui, já reaperta tudo. Beleza? Gostou da dica? Se inscreve no nosso canal aí, que a gente sempre dá umas dicas bacanas, beleza? Valeu!